A Colômbia anunciou que vai sacrificar alguns dos 166 hipopótamos que pertenciam ao traficante Pablo Escobar e que se reproduzem na região de Magdanela Médio. De acordo com a ministra colombiana do Meio Ambiente, Susana Muhammad, a eliminação dos mamíferos que crescem desordenadamente será uma das três medidas para controlar o problema causado pela espécie, além de esterilização e do transporte para outros países, a exemplo de México, Índia e Filipinas. A ministra não detalhou Quantos hipopótamos serão mortos E nem quando o processo vai começar Mas espera que pelo menos 20 sejam abatidos ainda este ano Os animais chegaram à Colômbia por um capricho de Escobar Que introduziu uma pequena manada em seu zoológico particular Depois da morte do chefe do narcotráfico em 1993 Os animais foram deixados à própria sorte E acabaram se reproduzindo de forma descontrolada Superpovoando a região de Magdanela Médio E se envolvendo em acidentes com a população os 166 hipopótomos existentes já constituem uma cifra recorde, mas o Ministério do Meio Ambiente estima que os animais podem atingir a casa dos milhares em 2035 se nada for feito para controlar a reprodução. O governo do presidente Gustavo Petro enfatiza que os hipopótomos ocasionam um grave dano ambiental e vai destinar cerca de 10 mil dólares para cada esterilização.